Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é segunda-feira e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. Então, vamos conferir as lives de hoje, dia 1º de março. Desejo a todos um ótimo início de semana e uma ótima segunda-feira. E vamos conferir as lives de hoje, que vai rolar aqui no YouTube. Confira! E às 16 horas teremos a live com Jorge Aragão aqui no YouTube, às 16 horas. A live do Jorge Aragão. E o link vai ficar aqui na descrição para você acessar cada uma das lives de hoje. E vamos para a próxima. Confira a próxima live de hoje. Em seguida teremos uma super live de bate-papo com Valquíria Santos e também Batista Lima, que dará início às 21 horas aqui no YouTube. E comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Deixa aí nos comentários qual é a sua melhor live de hoje. Logo em seguida também teremos uma super live, a live com Gilberto Gil, que dará início às 21 horas e 30 aqui no YouTube, a live do Gilberto Gil. Mas e aí, faltou alguma live? Se você acha que faltou alguma live, comenta aí embaixo com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Essas são as lives de hoje, dia 1º de março, e tem live aqui no YouTube segunda-feira. Você vai curtir, o link vai ficar aqui na descrição para você acessar cada uma das lives de hoje. Não esqueça de me seguir aí no Instagram, que tá passando aí na tela, Juninho Divulgações Oficial, Juninho.21. Segue lá, deixe lá seu like e até o próximo vídeo.